Olá, meus amores! Estou aqui para dar dicas para vocês sobre moda e hoje eu vou trazer para vocês uma combinação e várias maneiras de usar essa única combinação. Lembrando que essas duas peças que eu estou investindo, estou focando nelas hoje, elas são tendências em todas as épocas, em todas as estações, em todos os anos, além de deixar o look super elegante, sofisticado. Que é uma blusinha preta, golinha alta e um jeans cintura alta. Várias maneiras de usar apenas uma blusinha preta, né, com um jeans. Então você pode fazer sobreposições, você pode usar a criatividade de vocês para transformar esse look num look mais elaborado e fashionista. Todos os looks eu usei com um botão, né, que eu amo, sou apaixonada por bota, que eu adoro essa bota, que eu acho que ela traz mais elegância e mais sofisticação ao look. Então, como a gente está entrando, né, no inverno e tudo mais, então eu apostei, né, nesse botão. Mas se você não tiver uma bota de cano longo, gente, não precisa, né? Você pode usar com coturno ou qualquer outro modelo de bota que você tiver aí na sua casa, tá bom? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. Desculpa pelo barulho das obras, né? Enfim. Então é isso, gente. Curta, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo e até mais.